caro bispo. Teve algum progresso, colega? Um pouco, não tema. Abra as asas, Sunny. Passe os olhos pela terra, meu amigo.
que você vê? Temos trago pela frente! Quem está comigo? Estou ficando com a garganta seca aqui! Você parece ter a sede de um peixe fora d'água. Você ganha se virar mais rápido que eu. Apresente suas moedas. Vamos adoçar esse pote. Vai apostar tudo o que tem, hein? Vamos beber! Consigo beber mais que um Auroch! Vamos! Vejam vocês mesmos! Ora, olha que frangote. Não tem muita força pra lutar, tem? Você pode se surpreender. O que você quer? Fazer com palavras o que o decoro me impede de fazer com os punhos. Quê? Quero um duelo de repente. Estou pronto pra duelar. Eu aposto. Pode começar. Vamos ver se seu talento condiz com a empáfia. Todo povo aterroriza, seja nórdico ou saxão. Sou guerreiro dos melhores, tenho a força de um vulcão. Fraco! Patético de fraco!
Achas mesmo que amedronta? Sou mais forte e tenaz. Sua estatura é pequena, mas um gambazinho audaz. Fraco! Fraco de dar dó! Esqueçamos essas rimas e lutemos pra valer! Se o que quer é o combate, eu aceito com prazer. Ha! Esmaguei mais um ratinho. Volte quando estiver um pouco mais forte. Conseguiu reunir coragem? Já consegue me enfrentar num repente? Estou pronto. Eu aposto. Pode começar. Vamos ver se seu talento condiz com a empáfia. Todo povo aterroriza, seja nórdico ou saxão. Mas covarde é o que parece. Fraco, trêmulo e cansado. Fraco! Patético de fraco! Achas mesmo que amedronta? Sou mais forte e tenaz! Põe sua força contra a minha. Quero ver do que é capaz. Como ousa! Esqueçamos essas rimas e lutemos pra valer! Se o que quer é o combate, eu aceito com prazer. Acha que leva jeito com as palavras, é? E com os punhos? Passe meu prêmio, por favor. Mereça! Deus, dá-me forças! Você já provou seu valor. Estou impressionado. Foi uma prova para a mente e o corpo. Leve seu prêmio. Obrigado. Levarei. Me ajude. Seja meus olhos.
mestre Mené. Aliado ou não? Amigos, paz. Me falaram que vocês sabem por onde os britânicos transportam os mantimentos. Somos seus amigos, danês. Eu acredito que sim. Depois de anos de massacres, pilhagens e incêndios, nos perdoe se não confiamos em daneses. Temos um amigo em comum, Rodri. Meu único desejo é destruir a linha de fornecimento e fazer ele implorar por uma trégua. Quando tivermos paz, você e seu povo não vão mais andar por essas terras na miséria. O que você diz é de bom senso. Muito bem. Escute o que eu sei. Os britânicos transportam as mercadorias pela pedreira de Dulston. Está vendo aquela torre para o sul? São as ruínas do portão da colina. Adiante está a pedreira. Eu agradeço. Was mint era to sarahe, let us swaying erk. We hog us to. Principalmente você, Harger. O Rieta, Ostre e Setare, eu servi aos verdadeiros deuses, os antigos. Ser morto por vós é uma honra. A minha morte é minha glória.
E um bêbado zangado. Thank you.
Preciso tomar cuidado por aqui. O posto de Wenlockan. Se eu pegar a carga, os britânicos vão se enfraquecer e querer paz.
saída desse gabinete dos infernos. Homens pro Firt de Deus. Mais valiosos que carga. Ah, camarada. Eu te dou a liberdade. Agora você dá sua arma ao condado. Sim. Arrastar Rodri para a mesa de paz. Preciso dos seus olhos, amigo. Seja meus olhos, Sunny.
vasculhe a região, Sunil. Thank you.
que você vê, Verão. De Dulston, cheia de carroças de mantimentos. Quando eu queimar tudo, vai instigar Hodri à paz. É melhor que não me vejam. Um capuz há de ajudar.
Esses desgraçados. Deolav pediu para libertar os prisioneiros e fortalecer o Firt. Ajude Shropshire. Feitas. Deve meter algum juízo na cabeça de Rodri. Para Westbury, antes que Ivar cause mais perguntas. Faço questão de sempre invocar o Rodrigo, mesmo depois de colocar as sanções. Olá, Irna! Liga!
Me mostra o que tem adiante. Shot in the wings.